O país gerou quase 12 mil empregos com carteira assinada em julho. Os setores que mais se destacaram foram serviços, agricultura e construção civil. Os dados são do cadastro geral de empregados e desempregados e foram divulgados hoje. Pelas mãos de Paulo, que trabalha como armador, são produzidas estruturas que sustentam obras de engenharia. Desde o fim de julho, ele produz armações que vão ser a base de uma ponte, parte de um sistema viário em construção no Distrito Federal. O emprego foi conseguido depois de cinco meses sem trabalho e o operário, que até seis anos atrás trabalhava sem carteira assinada, hoje comemora mais um emprego formal. Toda segurança, se, se a pessoa está trabalhando fechado, se se acontecer algum acidente, alguma coisa, ele tem o benefício de ficar pelo seguro, né? Então a gente trabalhando autônomo não tem, não. Entendeu? A gente trabalhando autônomo, se quebrar a perna, segura é a corda. Paulo é um dos trabalhadores que conseguiram um emprego com carteira assinada em julho, mês em que foram criadas quase 12 mil vagas. Os setores que mais geraram empregos no mês foram serviços, agricultura, construção civil e administração pública. De janeiro a julho foram criadas 632 mil vagas. E de acordo com dados da Organização para a Cooperação e o Desenvolvimento Econômico OCDE no primeiro semestre do ano, o Brasil gerou mais empregos do que a soma de sete países. Chile, Japão, Austrália, Israel, Coreia, Holanda e Canadá. Criaram juntos cerca de 450 mil empregos. E o Ministério do Trabalho considera que a partir de agosto o ritmo das contratações pode se intensificar. Agora se dá as contratações né, por parte do comércio, a indústria para fornecimento, eh, para as vendas do final de ano. Nós temos as políticas desenvolvidas pelo próprio governo, que aumentou o crédito, expandiu o crédito, que vai certamente facilitar na área automobilística a diminuição do estoque e também para o investimento estrangeiro. Estão previstos para esse ano um investimento de 64 bilhões de dólares é, no Brasil.